família do Cantinho de Casa, que é o Márcio. Depois de vocês me pedirem bastante, hoje eu vou ensinar para vocês aí duas formas naturais que você vai conseguir acabar com as lesmas na sua horta e no seu jardim, pessoal. É isso mesmo, que essa receitinha aqui, vocês vão eliminar completamente as lesmas aí do seu jardim e da sua horta. Então, desde já, se você gostar do vídeo, deixa o like. Não se esqueça de se inscrever para fazer parte da família do Cantinho de Casa e acione o sininho para sempre receber as novidades. Aqui, pessoal, eu tô com fubá, é isso mesmo, fubá, e aqui eu tô com cerveja, tá? A marca da cerveja não faz diferença. Vamos lá, pessoal. A primeira receitinha, você vai precisar de um recipiente aí, tá? Você vai colocar 2 colheres aí de fubá. E você vai colocar no local onde as lesmas estejam atacando mais aí, ok? Ah, mas por que que isso funciona? Pessoal, as lesmas não sabem o que é bom para elas e o que é ruim para elas. O fubá, a farinha de milho, ela enche o estômago das lesmas e elas acabam estourando. Por isso que esse remedinho aqui funciona e faz elas morrerem, ok? Agora vamos para a segunda dica aí para vocês, pessoal. Essa dica aqui é uma dica muito bacana que você pode fazer aí com cerveja, tá? A única coisa que você vai precisar vai ser de um recipiente mais fundinho aqui e de uma cerveja. O que que você vai ter que fazer, pessoal? Você vai fazer um buraco no local onde esteja mais afetado aí, as lesmas estejam atacando mais, bem profundo, para você colocar um recipiente um pouco mais fundo aí. E você tem que fazer isso durante a noite. Geralmente as lesmas atacam durante a noite. Então você vai enterrar esse recipiente aí. E você vai colocar a cerveja. Ah, Márcio, a cerveja mata a lesma? Não, pessoal. Na verdade, o fermento da cerveja, ele atrai as lesmas. As lesmas vão andar por aqui, vão subir, vão cair aqui dentro e vão morrer afogadas. O que que você vai fazer? Depois, na parte da manhã, quando você vê as lesmas mortas, você vai retirar as lesmas e você pode ir trocando a cerveja aí de 2 em 2 dias. Se tiver alguma dúvida aí, pode deixar nos comentários. Se você conhecer essa receita, comente aí pra mim. E se você tem outro tipo de receita, comente aqui pra gente, pois isso pode ajudar diversas outras pessoas aí a acabar com essa praga terrível que pode acabar com nossas hortinhas aí. Pessoal, praga no alface, lesma no alface aí, no tomate, nunca mais, ok? E compartilha essa dica com quem você sabe que tem uma hortinha, que com certeza essa pessoa vai te agradecer muito, beleza? Então deixa o like, se inscreva aí e acione o sininho para sempre ficar ligado em todas as novidades aqui do Cantinho de Casa, pessoal. Então, aquele abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!